Meu nome é Sofia, tenho 11 anos e comecei a cantar quando eu tinha 6 anos. Eu fiz a oficina de hip hop e agora estou começando a fazer vários shows. E o que eu gosto de passar com as minhas músicas é que as meninas comecem a aceitar o seu cabelo, aceitar a sua cor, que elas são lindas do jeito que elas são, que as crianças das periferias têm orgulho de morar lá, para que estudem bastante. Eu também queria falar aqui em quem eu gosto bastante assim, né? Que é a Beyoncé e Nicki Minaj, a Rihanna, a Jennifer Lopez, a Alicia Keys e de outras mulheres. Daqui do Brasil eu gosto da Tássia Reis, da Divas do Hip Hop, da Flora Matos, da Karol Conká. Tenho vontade de mexer da Beyoncé e cantar com ela e gravar um CD também. Ela e com todas as mulheres. Assim, que faço o show eu, ela e a Nicki Minaj. Uma rainha quer dizer que você vai ajudar as outras pessoas a que se aceitem, igual eu já pesquisei sobre a Anastácia, Serafina, Carolina de Jesus, a Chica da Silva, a Cleópatra, a Dandara, a Clementina de Jesus. Então, essas mulheres foram uma rainha. Então, eu espero que eu ajude as meninas negras a aceitarem o seu cabelo e aceitarem a sua cor também, e os meninos que aceitarem a sua cor. Saber que a sua cor é bonita.